ALICE is a project that I'm now launching, funded by the European Research Council. And this project is basically about the idea that there is an immense variety of innovative experiences in the world. And these experiences are not very well known in the global north, in which I would include Europe and North America. And these experiences, many of them coming from regions that were once submitted to European colonialism, they in fact are sometimes forms of resistance to the forms of oppression that were created by colonialism and later on by capitalism and imperialism. One of our assumptions is that scientific knowledge today is just one as a very important kind of knowledge, but is not the only kind of knowledge. There are other kinds of knowledges. For instance, the social movements. We need to bring also the voices of these social movements. One of our procedures is to include in this project one instrument that we have developed within the World Social Forum, which is the popular university of the social movements, which are workshops in which we bring together social scientists or artists and leaders and activists of social movements. Portanto, é necessária uma revolução epistemológica. Como eu costumo dizer, não há justiça social global sem justiça cognitiva global. Ora bem, as epistemologias do Sul são exatamente uma tentativa de realizar essa justiça cognitiva global. Não é fácil, obviamente, construir esta proposta que tenho vindo a formular como epistemologias do Sul, mas ela é assente em quatro ideias que muito simplesmente podem ser assim. Por um lado, esses conhecimentos vão resgatar experiências que estão invisibilizadas, que não se conhecem e que nem se sabe que existem, e por outro lado, elas foram produzidas exatamente para serem invisíveis. Chamou isso sociologia das ausências. Por outro lado, este conhecimento é um conhecimento que vai dar voz e amplificar o sentido das grandes inovações que têm lugar no Sul Global, não como sendo coisas exóticas que não têm interesse ou que são de interesse local, mas são emergências de coisas novas, sociologia das emergências. Para captar isto, eu preciso de um conhecimento que não pode ser um conhecimento monocultural, porque eu parto da ideia da pluriculturalidade, logo o conhecimento tem que ser pluricultural, tem que haver uma diversidade de conhecimentos. É isso que eu chamo a ecologia dos saberes, que é fundamental para as epistemologias do Sul. Mas como tornar os saberes inteligíveis uns para com os outros? Como, por exemplo, esta natureza, recurso natural versus natureza, a nossa mãe ou a terra-mãe. Bem, nós precisamos de tradução intercultural. Las relaciones tienen un elemento especular, o sea, hay realmente un espejo invisible a través de lo cual nos miramos a nosotros y nos miramos a los otros en nuestro espejo. ¿Cuál es mi idea? Es que quizás, como Alice es un poco loca y va por entrar por lugares donde no debería entrar, quién sabe que este proyecto pueda inventar nuevos espejos, nuevas maneras de distorsionar la realidad que nos van a dar una mirada distinta a nosotros y a los otros. Y quizás, en mi juicio, esta mirada podría ser una mirada donde quepamos todos. La idea del subcomandante Marcos dice un mundo donde quepan muchos otros mundos. Esos espejos deberían tener esa capacidad de poner traer todos estes diferentes mundos e não fazê-lo de uma maneira em que nosso mundo é sempre o mais grande e o mundo dos outros é muito pequenito e muito irrelevante. Há aqui, por isso, que cambiar de revolucionar os jogos de espelhos. Essa é a ideia.